Olá pessoal, corta pra mim, corta pra mim. Curte o canal que dá trabalho pra fazer. Ah, moleque. E aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite aí pra... Hoje eu vou estar aqui ensinando como instalar o aquele FTX Global que muda o terreno e tal. Que tem pro FTX e hoje tem. Tô mostrando um aqui que serve pro FS 2004, ok? Eu vou estar ensinando a instalação, que ele não é auto-instalável, pra tá ajudando a galera aí. Eu peço aí, pessoal, pra tá me ajudando, tá curtindo aí, se gostou, se ajudou, e inscrever no canal aí, pra futuramente vocês acompanhar as próximas postagens do vídeo aí, ok? Eu tô aqui postando não, instalando FS 2004, pra começar do zero pra vocês entenderem aí, ok? Pausar aqui, se tiver no final a gente continua. Tá aí pessoal, terminou a instalação. Agora eu vou estar ativando aqui modo crack, né? Que sou pobre, não tem como comprar original. Também nem vende mais. Vou ativar o bicho aqui, calma aí. Pronto, ativou. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos instalar o FTX Global aí, né? Vou ir aqui na pasta que eu tenho. Esse aqui que eu tenho aqui vai estar no blog aí. Vou estar deixando debaixo do vídeo, ok? Primeira coisa, eu vou abrir aqui esse World Textures aqui. Vamos copiar tudo. Vamos colar aqui na pasta do FS 2004. Vai ter uma pasta old. Calma aí, deixa eu ver aqui. Sou burro. Calma aí, achei. Faz o seguinte aqui, ó. Cenário old textures. Cola aqui dentro. Pedir para substituir, clique em substituir todos, né? Senão vai ficar com a antiga, pessoal. Continuar. Tá colando aí. Pausando o vídeo para não ficar comprido e quando tiver no finalzinho eu volto aí. Tá aí, pessoal. Terminando de colar aqui. Vamos esperar aí e continuar com o tutorial. Beleza. Acabou de colar. Vamos voltar aqui para pasta principal simulador. Aqui. Vamos agora voltar aqui para pasta do. Bom, aqui esses sonidos aqui eu não sei o que que como que é. Vamos ver, copiar, colocar pasta solos. Vamos fazer isso então. Vamos copiar. Vamos ver se vai mudar depois lá no simulador. Copia os arquivos da pasta solid e vamos colar aqui onde ele pediu para colar a pasta solid do simulador aí, ok? Substituir todos, colou, aguardar colar, muito bem, colou. Vamos agora voltar lá para a pasta do FTX. Próxima pasta, sol, lua e estrelas, né? Vamos ver o que ele está pedindo aqui. Copiar textures. Acho que eu entendi. Vamos ver aqui. Calma aí, calma aí. Só verificar alguma coisa. Para não fazer errado. Vou voltar aqui, textures. Mais uma coisa. Parece que é aqui, né? Vamos ver. Lua, acho que entendi. É o seguinte, a gente vai ter que pegar esses arquivos, por exemplo, da pasta Luna, copia e cola na pasta textura, só os arquivos, sem ser a pasta, ok?
Isso, correto. Pediu para substituir, tá correto. Sol, a mesma coisa. Calma aí. Sol. Copia os arquivos. Rapaz, pelas fotos e sol, não sei não, hein? Vamos ver como vai ficar. Copia. Cola aqui no mesmo local, textures. Substitui. Ficar rápido e vai pausando o vídeo aí, pessoal. Tô fazendo rápido pra não ficar muito, muito grande a aula. Copia esses dois arquivos, StySoon effects, sei lá, com merda dessa. E cola lá também. Beleza. Pasta principal do simulador. Vamos voltar lá na pasta do FTX. Pantalas, que acho que é planta, sei lá que merda é essa. Vamos, deixa eu ver. É só fotos, não precisa. Não pega nada aqui. Nuvens. Deixa eu ver. Copiar na. Colar na pasta textures, né? Copia tudo. Copia. Vamos colar na pasta textura do simulador. Tá aqui, textura. Cola e substitui. Ok. Próxima pasta. O NB Series. Isso aqui a gente já, a maioria já usa, mas para quem quiser usar, só copiar esses dois arquivos. Colar na pasta raiz do simulador, né? Só voltar aqui e colar aqui mesmo. Ok. Voltando lá, o próximo. Céu, né? Copia aqui. Abre a pasta texturas, copia tudo. Mais difícil demais, hein? Meu Deus. Textures. Cadê? Cola aqui. Substitui. Se tiver colando, se tiver pedindo para substituir, é porque você está no caminho correto. Está substituindo os antigos, né? Próxima pasta que a gente vai pegar é árvores, né? Tá arbóreos ali, mas é árvores. Textures, copia os arquivos. Cola na textures do simulador. E por último, vamos ver aqui qual que é. Água, né? Eita, vai fazer. Será que muda mesmo? Que o FS 2004 precisa. Copia os arquivos. Não é a pasta, hein? Copiar os arquivos da pasta textures lá. E cola aqui na textura. Dentro da pasta textures do FS 2004. Beleza. Acho que eu fiz essa desgraça aí. Vamos ver como ficou. Vamos abrir o simulador. Vou pausar aqui só pra ele abrir, que já tô quase no limite de tempo pra postar. Pessoal, tá aí. Eu tava configurando aqui as configurações do vídeo. Espero que esse programa esteja gravando o jogo aí, né? Não vai dar mancada. Vamos criar um voo aqui. Calma aí. Vai ser essa aeronave mesmo. Depois tem que configurar o vídeo aí, mas vamos assim mesmo. Vamos ver aqui. Campinas, vai. Que é mais terreno. E dia, beleza, tá bom demais. Falei no. Vamos ver se realmente muda, né? O terreno aí que eu. Esse Flight Simulator 2004 é um simulador bom, porém nessa parte gráfica de terreno, água. É o que deixa um pouquinho desanimado aí. Mas como esse programa pelo FSX ficou show de bola, deixou surpreso, tomara que em 2004 não dê melhor. Pelas árvores, parece que já mudou, né? Tem o áudio. O áudio também mudou.
parece que mudou realmente. Porém, eu tenho que segurar no simulador, que tá aqui o negócio, velho. Mas é isso aí, pessoal. Qualquer coisa, entre em contato aí, né? Vou tá segurando aqui o FF4, que tá só instalado, nem espaço da placa de vídeo, né? Mas mudou sim, então vocês percebem já a diferença no solo aqui. Ok? Um abraço aí, até a próxima. Falou!